tem uma área externa, uma varanda, um garden ou até mesmo um pátio, sabe que um ambiente como esse não é tão fácil de decorar para receber os amigos. Mas hoje eu vou te mostrar que isso não é um bicho de sete cabeças. Oi, Paulo. Eu sou a Letícia. Esse espaço aqui é a área externa da minha casa. Como você pode ver, tá meio sem graça, né? Só que é um lugar que eu gosto muito, porque eu recebo os meus amigos para tomar uma breja. Quando faz um solzinho, eu venho aqui fora tomar um bronzeado. E o verão tá chegando e eu queria dar uma mudada. Só que eu não faço ideia de onde começar. E aí, você pode me ajudar? O espaço estava mal aproveitado, com os mobiliários mal posicionados e muito desconfortáveis, sem almofada, sem nada. Com o mobiliário já existente, a gente criou uma espécie de um lounge, usando o sofá, a poltrona, os dois bancos, dando essa cara de sala de estar, bem boa para receber. Ah, e a gente adicionou mais duas banquetinhas que são super coringas nesse tipo de decoração. Para essa função de lounge, mesas baixas de apoio, como essas duas aqui, são essenciais e necessárias para você receber. A gente escolheu uma retangular e uma lateral quadradinha para fazer essa função. E a gente escolheu essa madeirinha clara para contrastar com o mobiliário que é todo preto, que é muito escuro. E essa churrasqueira, que por si só já é um objeto de decoração, a gente deixou mais para o canto, para no dia do churrasco a fumaça ir embora. Para trazer mais conforto, além do assento e do encosto, a gente trouxe umas almofadas soltas, mais coloridas, mais alegres, e também uma manta para Chess. E essa Chess, que também é conhecida como espreguiçadeira, estava abandonada num canto. A gente trouxe para ela ser protagonista aqui do nosso projeto. Ela é um baita de um mobiliário para receber, para descansar, para relaxar, funciona muito. Para deixar o climinha mais aconchegante, a gente colocou umas luzinhas de LED nas plantas. E também escolhemos duas lanternas com vela para colocar na mesa. E aí, o que vocês fariam com um varandão desse? Vocês gostaram? Sabe o que eu quero saber? Quero saber o que a Letícia achou. Oi, Paulo! Eu amei! Amei muito! Muito obrigada mesmo! Obrigada por tudo! Obrigada pelos quitutes também! Já até chamei o pessoal pra vir aqui conhecer o novo espaço. Um beijão pra você!